Acordou e passou. Bota pra lá, bota pra cá. Corta, rapaz. Ah, é, né? Já, né? Bota ali, ó. Dá uma passada aqui. Calma aí. Segura, mano. Vai. Tá vindo, tá vindo. Dá pra ir? É. Eu também acho. Tirar a primeira coisa. É ruim pra você. Você, tu sabe que eu sou exigente, né? E aí? Rapaz, tá com o leite no corpo. Vai lá, tu tira, não custa nada. Viajada é só pra levar por ele. Isso, Matheus, puxa pra cima de ti aí. Se ela viesse, era outra história. Porra, tu não tá vendo que eu tô puxando essa porra, não? Começa pra esse ano não bater mais em gelo, mas... É, você vai quebrar a jura? Matheus, eu vou te dar uma dica. Quando a gente pula no barranco, a primeira coisa que a gente segura é a corda. Só assim de leve essa dica, pra tu não... Eu levo vai ter. Não, eu levo isso aqui. Então, dá pra levar? Levar? Se o barranco deixar. Amarra isso aqui, ó, mano, ali, ó. Já não vai levar logo tudo, deixa aqui, né? Não precisa nem amarrar. Homem, cuidado com essas mãos. Porra. Ai, meu Deus, pega isso aqui. Esquece não. Porque se esse daqui é... Missão foi mal sucedida. Me dê. Eu jogo ele aqui em cima. E moça, daqui é faixa. Dá pra levar? Dá mesmo. Peraí, fica aí.
É? Fica aí. Deixa eu amarrar aqui. Não tem que dar pisando. Já que esse saco tá furado embaixo. Ei! Até ver que me dá engar mais aí, me dá essa marca aí. Leva só em... A minha camisa tá lá dentro até. Leva só a marca, depois a gente pega. Sobe logo. Peraí, pai, vê que essa porra aqui tá feia.